Olá, meus queridos amigos, muito bom dia! Muito bom dia! Muito bom dia! Para todos vocês aí no Brasil e em várias partes do mundo, começando com muito carinho, mais uma pílula do nosso amado Evangelho de hoje. Feliz, não tem como não estarmos felizes, com o nosso tratamento espiritual ontem na cidade de Dublin, a primeira vez aqui na Irlanda, e graças a Deus foram momentos assim, nossa, maravilhosos. Nada do que eu diga expressa gratidão a vocês que têm orado por nós, e em especial a vocês que estão aqui na Europa, que estão recebendo essa pílula e que têm feito um trabalho muito bonito de divulgação e de apoio. Obrigado mesmo, viu? Do fundo do coração. Meus amigos, qual é o tipo de olhar que você lança para as coisas ao seu redor? Como que você escolhe ver os desafios que chegam até você? Hoje, na pílula do nosso amado Evangelho, nós vamos falar de uma fala de Jesus, extremamente importante, que, aliás, ontem, o Dr. Fritz mencionava no nosso tratamento espiritual aqui, fundamental. Jesus fala para nós, sequência do Sermão da Montanha, dizendo que a vida vai ser vista de acordo com o nosso olhar. Diz o Cristo, se teus olhos forem bons, tudo ao teu redor será luz, se teus olhos, porém, forem maus, tudo ao redor de ti será trevas. Está lá em Mateus, no capítulo 6, dá uma olhadinha. O que isso quer dizer? Nada é leve ou pesado na nossa vida até que nós decidamos que vai ser assim. Tanto isso é verdade, que a mesma situação sendo vivenciada por duas pessoas diferentes, uma acha que é tranquila, outra acha que é complicada, não é? Imagina, um filho difícil, uma mãe que está mais preparada, até espiritualmente, vai olhar, embora se sinta aborrecida às vezes, mas vai dizer, meu Deus, muito obrigado, que bom, porque para ter um filho difícil significa que eu sou mãe, e eu amo ser mãe, vou cuidar dele com carinho, me dê paciência, serenidade e sabedoria, mas eu vou cuidar dele com carinho. Uma outra perspectiva de uma mãe que tem um filho difícil, mas não está tão preparada assim, se revolta, se angustia, meu Deus, por que comigo? Que problemática, prende o meu dia, eu não tenho mais vida, agora minha vida é só para esse menino que só me dá desgosto, e assim por diante. Veja, dois filhos difíceis, mas mães com percepções diferentes. Então, o peso é diferente. A enfermidade é a mesma coisa. Eu falo isso, meus amigos, durante muitos anos, eu tive o privilégio de poder fazer visitas em hospitais. Eu falo privilégio porque eu aprendi muito. Vi muitos desencarnes na minha frente e, ao mesmo tempo, convivi muito com a dor do outro, fisicamente falando e moralmente. E quando isso acontecia, eu via muitas pessoas que fisicamente tinham problemas graves de saúde, mas tinham um ânimo, um otimismo que fazia com que a gente que estava do outro lado, em pé, falando, ficasse envergonhado. E muitas vezes a pessoa falava, graças a Deus eu estou bem, graças a Deus eu estou ficando cada vez melhor. Eu lembro na época do João 23, que é um pronto-socorro que há em Belo Horizonte, onde casos gravíssimos são tratados, quantas vezes eu ouvi isso? E aí, ao mesmo tempo, a gente vê às vezes uma pessoa que tem uma dificuldade relativamente mínima, e até por uma questão que não é tão grave assim fisicamente, blasfema, xinga, reclama, não é verdade? Como se a vida e o mundo fossem acabar. Então, amigos queridos, tomemos muito cuidado com as escolhas que nós estamos fazendo, com o peso que nós damos a cada prova ao nosso redor. Isso é muito sério. Você pode suavizar tudo ao seu redor se você aumentar a sua fé e trazer leveza, através do seu coração, do seu otimismo, do seu bom ânimo. Ou, ao contrário, nós podemos transformar algo que é pequeno em algo muito grande, algo que é simples em algo muito difícil, se o nosso olhar for pesado, se o nosso pensamento for negativo, se, infelizmente, nós carregarmos uma sensação de descrença no nosso íntimo. Então, a pílula do nosso amado Evangelho de hoje, relembrando Jesus, sempre Jesus, acima de tudo Jesus, nos convida a refletirmos sobre a importância de darmos o peso certo a cada situação. Ontem aqui no tratamento, quantos pacientes sofriam de determinadas dificuldades porque estavam tão tensos, com medo, ansiosos por causa de determinadas questões, até porque isso é muito comum com quem mora fora do próprio país, independente se é brasileiro ou não. Mas que no momento em que serena, sabe, que se reconecta com seu eu sagrado, com seu eu divino, que relembra que Deus não abandona ninguém, é impressionante como imediatamente parece que tudo muda. E na verdade, se você pensar bem, a situação externa é a mesma, Mas internamente muda. E quando nós mudamos internamente, a gente muda tudo ao nosso redor. Então, que Deus te abençoe muito nesse dia, que te ilumine, que te inspire, que fortaleça a sua fé, a sua esperança, a sua alegria,
Mas não se esqueça que tudo isso depende do nosso livre-arbítrio, depende das nossas escolhas. Se escolhermos caminhar com o Evangelho como nossa fonte de luz, tenha certeza que nunca mais você vai viver na escuridão. Tá bom? Lembre-se de praticar o culto no lar, o Evangelho no seu lar, levar Deus para sua casa. Lembre-se do que eu já te disse aqui, hein? 3 vezes por dia. Olha o trabalho do professor Schoenecker de Harvard. 3 vezes por dia, treine a gratidão, pensamentos positivos para você fortalecer inconscientemente a grandeza da vida de dentro para fora. E façamos a gratidão antecipada. Assim que você levantar, agradeça por tudo de bom que vai te acontecer. Se a gente irrigar nosso inconsciente, a nossa mente, nosso dia, nossos momentos da presença divina, do pensamento positivo, meus amigos, nós vamos higienizar, limpar, né, os pensamentos negativos que a gente ainda trouxe e traz do passado e vamos fortalecer uma visão muito positiva da nossa vida no momento presente, tá bom? Então fiquem com Deus, luz e paz a todos vocês. Continue vibrando aqui pela jornada nossa europeia. Amanhã e no domingo teremos mais tratamento espiritual na cidade de Londres, graças a Deus. E estaremos com a graça do Pai aqui com mais pílulas do nosso amado Evangelho. E lembre-se, hein? A gente está documentando essa viagem, compartilhando com vocês algumas novidades interessantes lá no nosso perfil do Instagram, que é um ponto de comunicação mais fácil, né? Para todas as pessoas que se interessam. Então, sinta-se convidado se você ainda não nos segue. Insti.RicardoMelo. Tá legal? Fiquem com Deus então. E você já sabe, né? Obrigado por compartilhar as pílulas do nosso amado Evangelho. E até breve, até muito, muito breve.